E o microfone. Dei bullying na tartaruga bebê de umas histórias que te desfaces. Esconde uma história, diverte-te! Ah, foi-se embora! Carros aqui no centro, tem uma pauleira. Dei bullying na tartaruga bebê de umas histórias que te desfaces. Esconde uma história, diverte-te! Olha uma coisa, seu malteado! Desta vez passa, mas para a próxima! O que é que ela disse? Não acredito! Bem, como é que te conseguiste controlar? Ai, Magali, é que eu não sou louca! Eu não vou amarrotar o meu vestido novo antes que o Ricardinho veja!